Olha quem que logrou o meu avental ali. Eu me molho muito. Pra lavar a louça é bom, né? Já é o segundo dia que tá se apoderado do meu avental. E pessoal, o que que vai sair aí no dia de hoje? O que que você tá quebrando ovo na minha caneca, hein? Fazer, você viu que legal? Só que você tá vesgo. O marketing foi... Essa foto aí ficou meio... Ficou vesga, né? Ó, bem mostra. Vesgo e assobiando. É, fazendo bico. Fazendo bico, mais ou menos. Mas eu gosto de xícara. Vira do lado ali. Já vai. Eu gosto de xícara, então... Presentinho que eu recebi dos, né, dos 60 anos da Massey Ferguson. Mas que eu tô vesgo. Da vesgo, tá vesgo. A gente, nós vamos fazer hoje um macarrão aí pro nosso domingão. Hoje estamos sozinhos, o Caio tá pra cidade, a Júlia tá lá na casa da avó dela. Então, sobrou só nós aqui no rancho. Não dá nada, né? Não, aí não dá nada mesmo. É bom, são queridos. Mas já não tem preço ficar um pouco sozinho, né? É, um descansozinho só. A gente tá fazendo a massa de macarrão aí, macarrão caseiro, não tem nada demais, né? Farinha, ovo. Farinha, ovo. Só isso? Só isso, massa bem dura. Pois. 5 ovos dá pra, nós estamos em 2, dá pra umas 6 pessoas comer sossegado. Vou fazer pra sobrar, né? Com certeza. É sempre assim, quando a gente capricha no almoço no domingo, é sempre pra sobrar. É. Não, só de repente alguém tem interesse em fazer, né, pra mais ou menos saber. 5 ovos é só macarrão. Hoje é só macarrão, então 5 ovos é uma refeição com bastante sobra. E com bastante sustância. É na mão mesmo? Olha, estrela, tô mesmo. Junta. E a massa tem que ficar bem firmona. A minha tábua não vai. Tem que colar, hein? Não, é só pra me cortar que eu peguei mesmo. Ah. E corto em cima dela. Eu já tô com uns tomates, uma cebola no fogo. E as brasas estão indo pra lá demais agora. Pra nós fazer um molho bem caprichado. Ai, ai, ai. Vou até dar uma zeadinha já pelo tipo. Não, fiz uma artimanha aqui, tô usando o negócio do disco, porque eu não quero que queime a grama, né? Embora aí já é uma mancha de grama morta, tinha a rede aqui, as pessoas ficavam se balançando, a grama secou ali embaixo. Ela secou essa rodinha ali, então eu falei, vai ser ali mesmo. E qualquer coisa fica essa aí a rodinha que nós fazer. E depois eu só tiro a trempe daí e coloco o disco em cima. Assim não vai brasa no chão. Vai dar boa. Já tá virando brasa, velho. Acho que eu vou ter que puxar meu cilindro pra cá. Porque lá é muito alto, pra mim ficou alto. Tem que trazer a mesinha do cilindro. Vou botar em cima do fogão. Pois, aqui, ó. Não sei se ele não cai, né? É, tem que ver se ele não cai. Mas você não pode ser. Faz a extensão ali. Não dá de, já que é pouco, de desenrolar no ovo? Não. Deixa que eu desenrolo. Será? Sim. Nossa, vai fazer bem fininho pra ficar bem fininho? Sim. Não me subestime? Não me subestime. Então, vamos ver. Ela é bem dura, assim. Bem lindo. Sofrendo. É? Vai unindo, sofrendo. Ela já fica amarelinha.
Aí, ó, que fininha. Assim? Eu acho que é assim, né? Mas a Dani, velho. Eu calculei na hora aqui. Mas vou ter que fincar um negócio de ferro dentro disso daqui. Deixa eu se lembro. É que aqui tem força. Já faço um fogo essa bosta. Não, eu vou arrancar, eu faço um de ferro. Isso aqui é uma vergalhão. Bota um vergalhão ali dentro que é meio torto. Eu uso pra fazer as minhas fatias húngaras. Tá filmando, ó? Porque ela fica assim, ó. Firme. Ela fica bem firme. Que saiu, saiu, não graças a o rolo, mas que saiu, saiu. E tu vai colocando em camada e jogando farinha. É, farinha de milho daí. Eu fiz com... É, farinha de milho. Fiz com a farinha de trigo. Farinha de milho daí, lá de Pato Branco. É, com a azena. Não adianta, né? Nossa, que ovo. Sai prontinho, né? Uhum. Porque tem que tirar essa farinha, né? É, depois a gente desmancha o rolinho ali e já chacoalha a farinha em cima da tábua mesmo. Tu chegou a ajudar a fazer macarrão naquela negócio de torcer com a mão? Sim. Aham. Eu vi um ali na casa do pai. Tinha embaixo do porão. Embaixo do porão, daí tinha as chapinhas, tipo o negócio de moer carne, né? Aham. Mas tocava aquela manivela, ó. Sofria eu, era que tocava. Uma bacia de farinha embaixo para ir caindo, alguém uhum. Jogando a farinha em cima. Ela foi pendurando no varal para secar. É, não, eu não era do tempo do varal. Já ia direto para as bandejas. É. Eu lembro que a mãe pendurava eles antes. Mas daí desmancha os rolinhos, ó, e dá uma misturada na farinha. E daí ele não se gruda lá até a hora de você cozinhar ele. Ele é bem rapidinho pra cozinhar. Será que esses macarrão comprado, será que é feito do quê? Eu não sei, porque tem uns que dizem... Pode ter ovos? É, porque né, ovo e farinha esse daí, né? Só isso. Só isso.
Só houve farinha, mas pode conter. Eu não sei, eu acho que eu vou ler ali um pacote, só pra ver. O que diz nesse pacote? Não é uma coisa tão simples de você fazer. Porque tem uns macarão, aqueles de bandejinha largo que às vezes eu pego, sabe? Uhum. Aqueles lá, eu sinto um gosto parecido com esse, mas eu também nunca li. Mas tem uns outros, uns parafusinhos, uns outros que você não sente. É outra coisa. É meio insosso, sei lá, não sei o que. Que tem naqueles que não tem nos outros. Mas eu vou ler, vou pegar um pouco. Tipo, não tem nada a ver com o gosto, com a consistência desses macarrão, assim. É uma coisa totalmente diferente, né? Totalmente. Mas se eu tivesse a peneirinha, eu já peneirava essa. Vou guardar igual. Mas já peneirava e já não ia pedacinhos de macarrão junto, já aproveita pra a próxima. Olha ali, o tomate velho tá soltando a casca. Essa cebola aqui não tão muito, muito. O tomate aqui, olha que beleza. E aqui já tá no fogo de pôr o disco. Botar com fogo do disco em cima, queima já. Tem que deixar virar a brasa e depois colocar o disco. Aprendi assim estragando. Aprendi isso estragando coisas. Olha só a cinza. Esses aqui só voltam no final, antes de pôr o macarrão. Claro que foi. Nem fez sinal aqui. Mas... Essa tua tábua já tava na hora de aposentar. E ela veio junto com você na mudança. Porque tava, mas... Eu usava ainda muito, ó. Olha lá, ó. Isso que é ser... Uma quente. Quebrou o tom? Muito, ó. Viu, o que adianta o cara ter um cutelo... E fazer assim, uma delicado. Uma torta? Usar o cutelo. Aí, ó. Olha que beleza. Um corte. Olha que limpo. Olha que corte bonito. É, esse aqui tem que pegar assim, né? É, cuidado com essa chachaleia. Esquenta aqui. Aí, ó. Mas o cutelo é isso. Em cima antes que eu tô. Só dei lá na junta. Você vai fazer. Quem que disse que isso aqui é só uma pá de polenta, né? Já esfriou o tomate, a carne tá lá fringindo. Olha lá.
ponto de coxa aqui. Que beleza. Cebola tá assadinha. Minha nossa, que quente que tá essa cebola por dentro. Que bagunça. Tomate já tá desmanchando. Olha aí a caatinga boa subindo. Não, alho é. Não adianta. Próxima produção. Muito bom. Obrigado. Lá com essa aguinha do tomate aqui, larga tudo as craquinhas da carne, tudo as craquinhas de tempero e coisa. Esse aqui vai ficar. Nem os cachorros vão comer um negócio desse. Gente, o cheiro disso daqui tá... Minha nossa. Aí vai sumindo aquela água do tomate. Aqui tem uns pedacinhos, ó, bem do meio do tomate, que nós desmancha ele na porrada. Nós estamos tendo que economizar lenha, por causa que tem previsão de mais chuva. Nós só temos aquela quantidade de lenha dentro da caixinha ali, então essa parte, um fogo num lugar só, senão, né, fazia fogo no fogão lenha também. Quanto tempo vai para cozinhar ele? Tu falou que é bem rapidinho, né? Ferveu ele, porque assim, ó, depende, eu gosto dele bem firme. Al dente. É, então ele vai dar uma fervida, uns 3 minutos eu já tiro. Nem sei se vai 3 minutos. Mais rápido que miojo. Bem, Um salzinho tem que derrubar um cotovelo. Verdade. Como é que é? Faz aí. Assim, né? Frescoiagem. Uma cebolinha, isso é vida também. Gente, é o primeiro vídeo que eu tô fazendo com esse gimbal aqui na câmera, então eu tô me atrapalhando valente. Por isso que às vezes eu dou umas perdidas aqui. A intenção é que eu não fique chacoalhando que nem nos outros vídeos, né? Eu acredito que isso tenha melhorado muito a estabilidade do vídeo, né? Acho que é meio óbvio. Mas enfim, né? Devagarzinho a gente vai se aprimorando, vai trazendo umas coisas melhores. Eu tô bem enrolado hoje por causa desse meu gimbal aqui. Já vai, filha. Pega o vermelho, que é melhor. Não, esse aqui.
fechado com uma vermelha ali, né? Porque daí a gente não cozinha ele muito. Porque daí ele fica mais um tempo no fogo, ele vai cozinhando com um molho. Não ficou 3 minutos. Não deu 3 minutos. Não. Não, essa pá é boa pra carne, pra mexer ali no fogo, outra coisa. Mas vamos ter que tirar daqui daí, Carson. Sim. Senão vai... Só o calor do... disco. Deixa eu esfregar lá nas cracas. Nossa, é isso. Tá pronto o nosso macarrão. Ah, que ele continua borbulhando. Esse disco aqui fica quente um eito de tempo. Olha que bonito, gente. Eu quero meus. Os... Os joelhos? É. Já vou. Vem aqui na mesa comer. Olha que coisa mais preciosa. Né, Julinha? É. Vamos almoçar. Almoçar. Vamos almoçar com o pôr do sol. Com o pôr do sol. Vamos jantar. Olha lá o pôr do sol. A gente hoje subiu e não almoçou, né? É. Daí comecemos a fazer de tarde pra janta. Saladinha com a cebolinha cozida no fogo. Eu comi um pedaço, a parte do meio da cebola, cara. Eita delícia que fica, não fica nada. Tipo, parece que tinha. Que nem fazer o abacaxi, sabe? Tinha o ácido. Casa, pessoal. Olha o tamanho que já tá essas figueiras chilenas aqui de volta. Tão grandonas, mas olha que feias. Elas tudo aberta, viado, uma coisa. Isso aqui é pura ilusão pra nós aqui onde dá geada. Então, como eu falei, estamos se acostumando aqui a lidar com esse estabilizador aqui, com esse gimbal. É, hoje fizemos ali. Fizemos aquele macarrão ali, ficou mirdebão. Mas assim, ó, a Julinha não tá muito de acordo. Amanhã, inclusive amanhã, nós vamos ter que fazer um... Criança, né? Sabe como é que é criança? Nós vamos ter que levar ela fazer uns exames de manhã cedo. Ela tava com suspeita de dengue também. Tá com suspeita de dengue. Mas eu acho que não é, porque hoje na verdade não deu febre nela, né? Então até acho que não é. Mas enfim, tava com suspeita de dengue. Como a mãe tava com dengue outro dia ali, é suspeita de dengue. Então é uma coisa bem complicada. Mas eu acho que não é, acho que deve ser qualquer outra coisa.
Ela tava meio com a garganta um pouco infeccionada e tal, mas já tá, tipo, foi o médico, a gente levou ela a consultar na sexta-feira, se eu não me engano. É na sexta-feira de noite, nós levamos ela a consultar. E daí foi, ele deu uns medicamentos, coisa ali, que não ia contra a dengue, né? Porque coisa tinhosa tal da dengue. É, mas aparentemente ela já tá melhorando, tá bem melhor no caso. Tá bem melhor. Essa noite ela suou bastante, mas não deu febre. E hoje o dia inteiro passou sem febre. Então, talvez fosse só aquela garganta dela. Mas é, faz parte. Soubesse o tanto que eu era doente quando era pequeno. Hoje, pelo amor de Deus. Olha, eu dá de contar nos dedos às vezes que aconteceu de me dar alguma coisa, de me deixar de cama, sabe? Mas é assim mesmo. É assim mesmo. Hoje em dia a única coisa que me incomoda de vez em quando é meu ouvido. Se não, ainda bem. E a cabeça. Mas é isso daí. Gente, sei lá. Amanhã tem previsão para mais chuva. Amanhã tem previsão para chover de novo. Não sei. Tipo assim, esquentou bastante, né? Eu tô aqui, ó, com minha camisa remangada. Esquentou bastante. O céu tá limpo. Não sei se dá de ver alguma coisa aí. Ó, a lua lá em cima. Então, né? Não deu vento, não deu nada. Vamos ver se vai vir essa chuva. O Mark não vem. Máquina não vem, que nem amanhã cedo nós leva ela a fazer os exames. E depois eu vou ter que catar lenha, porque como eu falei ali hoje, nós estamos com pouca lenha. Estamos com pouca lenha. É bicho feio, né? Uma hora falta, uma hora sobra chuva, é uma loucura. Mas graças a Deus, tipo, eu vou falar sinceramente com vocês, sabe? Sinceramente, nos últimos três anos, nunca nós tivemos. Tipo, não choveu para normalizar as águas da forma que normalizou agora. Tipo, dá de dizer que essa seca que vem pegando a gente aí nos últimos 3 anos, 4 anos, ela se foi. Agora pode que, porque a gente ainda não saiu da laninha, né? Então pode que volte a mais, vai 6, 7 meses mais para voltar a tá seco como tava antes. A gente tá vertendo água em lugar que fazia anos que não saía água. É, tem essa sanga aqui, ó, essa que vocês escutam aí, ó. Essa daqui ela tinha voltado a correr. Mas a nascente principal, a primeira nascente dela, que a gente passa para ir lá no rancho, ela não tinha nesse período, ela não tinha voltado à vida. Agora tá lá correndo água. É, nem dava de ver mais o sinal de onde a água corria, sabe? Então choveu. As represas aí estão com as comportas tudo abertas. Meu Deus do céu. É, graças a Deus se foi a bendita da seca. Agora a conversa é diferente. Mas é assim mesmo. Faz parte. Uma hora ela vai, né? Essa demorou. Ela vai parar de morrer a árvore e coisa como estava acontecendo. Mas faz parte. Eu vou entrar, editar esse vídeo. Tem um vídeo de ontem que eu não editei. Ontem estava meio cansadão. Acabei nem editando o vídeo, fui dormir cedo. E... mas é isso aí. Vamos seguindo por aqui com a nossa programação diária. Como vocês podem ver aí, ó. Temos um equipamento, deixa eu virar ele mais para baixo, ver se eu consigo mostrar alguma coisa. Olha só dessa até aqui. Temos um equipamento. Não tem como fazer isso. Temos um equipamento novo aí para filmagem. Acredito que isso vá melhorar bastante a qualidade aí. Claro que a gente tem que aprender a lidar com ele, né? A gente tem que aprender a lidar com ele. Mas devagarzinho a gente aprende. Beleza, pessoal? Vamos em frente. E até o próximo vídeo.